Boa tarde, sejam todos bem-vindos. Hoje vou fazer um teste de jogos no LG Volt. Começando, vou fazer um teste com o Lewis Fortune. Agora eu vou acelerar um pouco o vídeo até eu terminar o jogo e daí agora vamos após vamos ver outro jogo. Agora vamos testar um pouco de Castle of Illusions. Thank you.
the castle entryway strode the mouse with the heart of a great lion, though his knees felt more like those of a frightened kitten. Então, minha conclusão é que o Castle of Illusion ele roda bem, só que com queda de frame rate, e o Leo's Fortune roda bem também. Os jogos que eu também testei o Need for Speed No Limits, que é este aqui, ele também rodou muito bem. Então era isso, se você gostou, curta e compartilhe, se inscreva no canal. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.